E aí galera, beleza? Galera, seguinte, no último vídeo nosso aí, eu fui trabalhar com a combinha e eu voltei até São Paulo, rodei mais ou menos uns 120 km. E aí eu percebi quando eu voltei que o motor dela tá fazendo um barulho meio estranho, um barulho chato. E aí eu parei ela, deixei esfriar o motor, dei na partida de novo, verifiquei. E o que eu percebi? Que esse barulho, ele aparece só quando o óleo do motor já está quente. Ou seja, quando dá na partida, deixa ali 3, 4 minutos, o barulho não aparece. E ele vai aparecendo depois, quando o motor, depois de uns 10, 12 minutos, quando o motor já está quente, aí ele aparece um barulho bem chato. Eu vou colocar a filmagem aí para vocês tentar identificar. A primeira medida, assim, eu trouxe um amigo para dar uma olhada, tal. Ele falou que poderia ser os rebites do comando de válvula, mas aí um outro amigo descartou essa possibilidade. Por quê? Porque quando a gente vai lá dentro, coloca o pé no assoalho, lá na parte onde fica acoplado o motor ali, a gente sente uma vibração. Então, teoricamente, o que foi dito para mim, que se fosse o comando, não estaria passando para dentro do veículo. Então é alguma coisa relacionada ali no virabrequim. Alguns também falou que pode estar batendo, não sei. Esse motor é novo, eu fiz aqui em casa, eu não andei mais que 15, no máximo aí, sei lá, uns 10, 12 mil quilômetros eu tenho andado com esse motor. Tem a possibilidade de ser uma folga de biela, talvez o pistão tá batendo no cabeçote, mas eu acho remota essa possibilidade. O que eu imagino que agora eu vou tentar sanar é o seguinte, que esteja faltando óleo para algum mancal, e aí o mancal ele acaba girando seco e tá ocasionando esse barulho. Para isso, o que acontece? Não sei se já aconteceu com vocês, quando o motor da Kombi, quando eu tô andando em marcha lenta, acontece que no painel fica acendendo aquela luzinha do óleo. Então significa que está faltando lubrificação. Qual a saída? Eu vou tentar fazer o seguinte: eu vou colocar uma bomba, porque a bomba que vem nesse motor da Kombi 1600 é uma bomba de 26 milímetros, se eu não estou enganado. Então eu vou tentar colocar uma bomba de 30 milímetros, que vai aumentar a vazão do óleo pelo motor. E também vou aproveitar e colocar uma bomba que tenha saída para óleo, para um filtro de óleo, que eu vou fazer a instalação também. É uma saída talvez paliativa aí, vou ver o que vai acontecer, se vai continuar o barulho, se não vai, se vai diminuir, o que vai acontecer. Se eu não conseguir resolver o problema, como a gente está um pouco com as mãos amarradas aí por conta da pandemia, não tem muito até lugar para levar, até por preferência minha também, eu vou fazer da mesma forma que eu fiz da outra vez. Eu vou acabar abrindo esse motor aqui em casa e a gente vai ver o que está acontecendo. Eu levo para um amigo que tem uma retífica, eu vou pedir para ele verificar tudo certinho. Bom, vamos por parte. Vou trocar a bomba, vou verificar como é que fica e aí a gente vai acompanhando aí, vamos ver o que acontece. Se não conseguir resolver, sanar o problema, aí a gente abre o motor e da mesma forma que foi feito da primeira vez, aí a gente faz novamente. Lembrando a todos que eu fiz esse motor, eu sempre fui leigo de tudo, nunca manjei nada de motor. Peguei alguns vídeos na internet, alguns vídeos do Tonela, peguei algumas informações com amigos e a gente conseguiu fazer. No entanto, o motor tá bom, tá forte, tá tranquilo. Só esse barulhinho que começou aí, tá barulho chato, e a gente vai tentar resolver, beleza? Galera, para quem não tem um sacador como eu, um sacador de polia, eu acho que existe bastante coisa aí que dá para improvisar no sacador. Então o que eu fiz? Eu coloquei o parafuso da polia aqui, lógico, deixando um espaço para ter espaço para voltar. E aí eu coloquei 2 parafusos com argoela lá no fundo, certo? E eu vou usar, tem muita gente que usa
chave de vela, eu vou usar uma chave da Caloi. Então o que eu vou fazer? Eu vou colocar duas porcas aqui, e aí quando esse parafuso estiver encostando aqui, ele vai começar a puxar a polia, beleza? Bom, então tá aí, sacador de polia improvisado. Ou você aperta aqui e as porcas e arruelas aqui de trás vai puxando a polia para trás, tá? Eu coloquei um calçozinho aqui e aí eu verifiquei que dá para fazer outra coisa também. Se eu ir soltando esse parafuso, ó, à medida que eu vou soltando ele, ele vai empurrando. Este parafuso aqui vai empurrando a chave e vai trazendo também a polia. Eu vou soltar da forma que eu achar que vai ser mais propício a sair, eu falo para vocês, beleza? Então, galera, ó, já tá saindo, tá? A forma que eu encontrei mais fácil foi prender uma porca lá e uma arruela, uma porca, uma arruela aqui, uma porca, uma arruela aqui, uma porca, uma arruela lá. Aí eu coloquei um calciozinho aqui de um parafuso. Isso aqui é uma chave da Caloi, tá vendo? Muita gente usa a chave de vela. E aí, ó, eu vou apertando aqui assim, aliás, vou soltando o parafuso da polia, automaticamente quando ele vem para trás, ele vai empurrando esse parafusinho aqui que empurra todo o sistema aí, beleza? Aí, galera, para mostrar para vocês como o improviso aí da chave da Caloi dá certo, ó, já tá bem na pontinha, tá? Então o que eu fiz? Eu dei uma apertadinha nesses laterais e junto eu coloquei aqui um calço de um parafuso e vou soltando esse parafuso aqui e automaticamente ele vai empurrando aqui. Então, ó, deu certo, já tá bem na pontinha aí. É uma chave que geralmente quem realmente mexe bastante aí com motores, no meu caso, por exemplo, que sou um entusiasta aí, eu não tenho essa chave, mas é bem prático você improvisar. Bom, galera, bomba de óleo tirada, tá? Como eu disse, essa daqui, ó, ela é um pouco mais curta, são 26 milímetros e aqui a gente vai colocar de 30, beleza? Bom, galera, coloquei a bomba aí de 30 milímetros, só para vocês terem uma noção, a diferença tá aqui, ó. Essa aqui é a antiga de 26 e a nova de 30 milímetros. Vai dar uma vazão maior aí de óleo. Segundo os especialistas aí, aumenta até 40% aí a vazão de óleo. Beleza? Agora vamos terminar a montagem. Galera, precisei tirar novamente a bomba, porque os dois prisioneiros de baixo aqui, ó, estavam espanados. Aí, o meu amigo da retífica Iguape aí, agradecer o Edinaldo aí. O que acontece? Ele me emprestou o vira-macho aqui para fazer rosca e também essa rosquinha aqui, ele chama de, acho que helicoide o nome. Se eu tiver errado, alguém me corrige aí. Então eu vou fazer uma rosquinha lá dentro, aliás eu já fiz, agora eu vou dar uma limpadinha lá. E aí, com essa ferramenta aqui, ó, eu vou, tá vendo que a pontinha dela, eu vou encaixar esse helicoide aqui. Vai ficar mais ou menos assim, ó. E aí eu vou rosquear ele lá dentro. E depois eu vou tirar e vou deixar essa rosquinha, vai ficar lá dentro. E aí a gente consegue colocar novamente os prisioneiros aí. Beleza? Então olha só, galera, desse lado aqui, ó, eu fiz a rosca com o vira-macho. E aí, ó, aqui eu já coloquei essa pecinha aqui, ó, certo? Aqui, ó, rosca pronta, coloquei o material lá, só colocar novamente o prisioneiro. Agora eu vou encaixar nesse aqui. Still
the tablecloth. La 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 la. Infelizmente, para quem ouviu aí, o barulho continua. A gente não conseguiu eliminar o barulho do motor da Kombi. E dado isso, o que ocorre? Nós vamos partir para o próximo nível aí, que seria a retirada e abertura do motor. Eu conversei com um amigo, o Edinaldo da Retífica Iguape, e ele vai me dar uma força nessa empreita aí. O que eu vou fazer aqui? Eu vou tentar retirar o motor, vou tirar a maioria dos acessórios aí. E aí, parcial, eu vou levar esse motor, a parte de baixo dele, eu vou levar ele lá para a retífica para a gente fazer a abertura lá. Por quê? Como eu já tinha falado nos outros vídeos, eu não tenho perícia nenhuma com isso. Quando eu fiz esse motor, eu fiz acompanhando apenas os vídeos aí da internet, vídeo do Tonela, alguns vídeos aí. E aí nessa desmontagem, ele vai fazer as medidas, vai tirar todas as medidas para mim, para verificar se ele consegue identificar o que está acontecendo. Então... até o próximo vídeo aí. Provavelmente a gente ainda está em quarentena. Acredito que a semana que vem eu já comece a fazer a desmontagem do motor. E eu vou gravar as etapas para vocês aí. E depois eu trago aqui o que foi achado aí aqui no canal. Beleza? Para você aí que não tá nos seguindo aí, não tá com o sininho da notificação ativado, deixe seu like aí no vídeo também se você gostou. Ativa o sininho da notificação. Passa para um amigo aí pra gente ajudar juntos aí fazer o canal crescer. Beleza? Fica com Deus aí. Até a próxima, se Deus quiser.